Panorama por Trends CE. Olá, eu sou Vera Lima e estou aqui a convite da Trends para falar sobre empreendedorismo feminino. Empreender é muito mais do que abrir um negócio, é gerar transformações na sociedade e na sua própria vida, né? E nada mais feminino do que isso, né? Assim, é muito próprio da mulher criar e realizar coisas que vão impactar outras vidas. Nós podemos empreender de duas formas. Primeiro, identificando oportunidades no mercado e desenvolvendo os meios para aproveitá-las, assumindo os riscos e desafios. E a segunda forma é empreender por necessidade, né? E infelizmente é isso que está acontecendo neste momento. As mulheres foram duramente impactadas pela crise, pela pandemia, e por falta de emprego tiveram que encontrar meios de gerar renda abrindo negócios, né? Recentemente foi divulgada a pesquisa da Gen, de 2020. É uma pesquisa mundial, ela é realizada em mais de 40 países sobre empreendedorismo. Em 2020, o Brasil caiu da quarta para a sétima posição no mundo em relação a 2019, né? E a pesquisa também identificou um elevado número de mulheres abrindo novos negócios, né? E infelizmente um grande número de mulheres que já tinham seus negócios bem estabelecidos fecharam as portas por causa da pandemia, né? As mulheres estão abrindo empresas por necessidade, mas se elas conseguirem vencer esses desafios iniciais de empreender, elas vão conseguir algo que é extremamente importante para elas, que é a flexibilidade de horários, né? Que permite a elas dar mais atenção e cuidados para sua família. Quando uma mulher empreende, ela chega ao mercado com muita determinação. E as pesquisas mostram que, de um modo geral, as mulheres têm maior escolaridade, elas investem mais em treinamentos, em qualificação, e elas buscam acesso às informações que vão ajudá-las a fazer o seu negócio crescer de uma forma bem estruturada. Elas não têm receio de pedir ajuda, mas elas perdem boas oportunidades de aprender e de trocar experiências com outras pessoas, porque no final do expediente elas não vão para o happy hour, elas vão para casa, porque tem uma família à sua espera, né? Quando a mulher empreende, ela movimenta todo o seu entorno, e para isso ela precisa estabelecer essa rede de bons contatos, de pessoas com quem elas possam trocar experiências, possam apresentar o seu negócio para o mundo, possam ampliar os seus horizontes, né? Com um jeito diferente, um jeito feminino de fazer negócios, ela cria pontes, ela cria oportunidades, e de uma forma muito acolhedora e muito inclusiva, ela cria um mundo melhor para todos.